Fala galera, beleza? Manos, antes de começar o vídeo, quero lembrá-los que tem um curso aí embaixo na descrição, onde está com um preço muito baixo para vocês aprenderem aí a utilizar as redes sociais para ganhar dinheiro na internet. Isso mesmo, o curso está saindo por um valor único, muito barato, que vocês vão ver aqui no site abaixo. Então, clica lá para vocês não perderem de ver, beleza? Manos, então depois vocês podem vir aqui no meu canal ou me procurar nas redes sociais para perguntar sobre o curso, porque eu já fiz e eu indico a vocês. Dá para vocês ganharem aí e terem toda a base de como usar as redes sociais para ganhar dinheiro. Então agora eu vou falar sobre o caso Neymar, porque saiu mais uma novidade. Manos, pode ser encerrado agora mesmo o caso. Então logo depois da vinheta. Então o que saiu agora, galera, é o seguinte: Nájila Trindade vai dar um novo depoimento que vai poder encerrar aí o caso e condenar Neymar por crime. Isso mesmo, cara, vamos ver, vamos entender melhor o que, que pode estar acontecendo aí, beleza? Vamos ver o que, que eles estão falando sobre. A reportagem é então a seguinte: Neymar viu sua vida virar de cabeça para baixo desde que foi acusado de cometer estupro contra Nájila Trindade. E apesar do caso estar se arrastando desde maio, final de maio mais ou menos, a denúncia foi registrada na 6ª Delegacia de Defesa da Mulher de São Paulo. Que nome comprido, né? Mas é esse nome aí mesmo. E também vem sendo investigada pela Delegacia de Repressão aos Crimes de Informática, DRCI, no Rio de Janeiro. E acontece que, na época, quando foi se defender da acusação de estupro, Neymar usou a sua conta no Instagram para publicar um vídeo que estava expondo aí a sua conversa íntima com Nájila Trindade. Aquela conversa que eu já mostrei aqui no canal, tá ainda no canal, tem muita gente que procura essa conversa e essa conversa existe ainda o vídeo e vocês encontram ela completa aqui no canal. Então, quem quiser ver, é só entrar aqui no canal que vocês procuram. Ou se botar no YouTube ali, conversa completa, Nájila e Neymar, no tag, vai aparecer. Acho que só se botar conversa completa, Nájila e Neymar, acredito que já vai aparecer. Beleza? Continuando. Então, no entanto, nas imagens acabaram vazando alguns registros íntimos da suposta vítima. Lembrando, né, agora entre aspas, entre parênteses, sei lá. Lembrando que nas conversas não tem, mano, o rosto dela, não tem o nome dela. Porém, isso foi vazado depois. Pelo que falaram, acabou o pai do Neymar falando o nome da moça, algo do tipo. Mas, enfim, não tinha sido divulgado nada que era ela, quem era a pessoa. Mas, enfim, acredito que por isso não daria problema. Eu acho, não conheço muito de legislação, né, de processos, direitos e não sei o quê. Mas eu achava, pelo menos, que não teria problema, né? Vamos ver o que vai acontecer aí com o Neymar. Mas, enfim. No entanto, então, acabaram vazando alguns registros íntimos da vítima, né? E a investigação em relação a este assunto são paradas. São não, estão, né? Estão paradas no momento. E o delegado Pablo Sartori está aguardando algumas respostas da modelo para encerrar este assunto. E de acordo com informações do UOL Sport, a polícia do Rio de Janeiro solicitou que Nájila Trindade respondesse algumas perguntas que foram enviadas por meio de carta precatória. Então, as investigações já só podem continuar a partir do momento que a modelo entregar essa documentação que foi exigida. E entre os questionamentos que devem ser respondidas pela vítima, um deles diz respeito à opinião dela em relação ao vazamento de fotos por Neymar. E as investigações, vale dizer, que não devem demorar muito para serem encerradas. Vale lembrar que
Neymar ainda pode responder por crime virtual, por ter compartilhado as imagens íntimas da acusadora sem o seu consentimento. No entanto, o assessor do jogador admitiu que foi o responsável pela divulgação das imagens, mas não pela edição. Além disso, ele informou que a intenção inicial era borrar o nome e as fotos de Nájila Trindade. Tinha um nome? Borraram o nome? Tinha o nome dela? Não lembro, cara. Enfim. E Neymar, vale ressaltar, está envolvido em outra polêmica com o clube que o contratou. O jogador deveria ter cumprido a ordem do PSG de ter se apresentado no início da semana, porém ele não fez o que foi solicitado e ele vai receber as devidas punições por isso. E acontece que o interesse do jogador é mudar de time e ele quer voltar a atuar pelo Barcelona. E as negociações com o time catalão estariam muito avançadas. É, mano, tá tão avançada aí a negociação dele com o Barcelona, porém, velho, é aquela coisa. Se o Neymar acaba... Imagina se ele é condenado mesmo, cara, pelo crime. Todo esse esquema aí, ele vai ser condenado porque ele expôs a conversa com a Nájila. Pô, depois de tudo que a Nájila fez, cara, vão condenar o Neymar por causa daquilo que ele fez pra se defender. E que mal, ele não mostrou, cara, não, tenho quase certeza que não tem o nome dela. Não tem o nome dela no vi. Vou até dar uma olhada aqui por cima enquanto eu falo com vocês, mas eu acredito, cara, que não tem o nome na conversa. E muito menos o rosto dela. Vou até botar aqui, ó, conversa Nájila e Neymar. Quando vem até aparece meu vídeo como o primeiro aqui. Vou até ver. Eu acho que não tem o nome dela. Ai, ai, ai. Meu Deus, cara, como é que pode? Nossa, não apareceu, mano. Como assim não apareceu, rapaz? Escrever no tag junto, isso? Mas, cara, se tiver o nome, ainda assim existe... É, não existem mil Nájilas, né? Mas não diz nome, sobrenome, da onde que vinha, tá ligado? Eu acho que... Acho que não seria para ser condenado. Vou até dar uma olhada. Mas, cara, a princípio não. A princípio não tem o nome, não. É, o nome dela não tem. Só tem as fotos que podia ser de qualquer pessoa, né, mano? Ele não fala em momento algum, cara. Não fala o nome dela. Não fala o nome dela. Não tô ficando louco, não. Não fala. E não fala o nome dela. Não... Não mostra o rosto. Então, cara, se vão condenar por isso, eu, como eu já falei, não sei sobre os direitos, tal, tudo mais. Não tenho todas as leis, não entendo. Mas eu acreditava que não tinha problema, tá ligado? Claro, postou foto do corpo, mas ela que disse que o corpo é dela, entendeu? Tipo, sabe? Ela que... Que se expor aí pra mídia, então, porque ele não falou. A princípio ele não tinha falado o nome dela, não tinha mostrado o rosto. Só que pelo que falaram depois, o pai do Neymar acabou vazando aí o nome dela. E daí que surgiu todo o alvoroço pra descobrir quem era a mulher misteriosa e tudo mais. E acabou chegando na mídia aí quem era a mulher, o que ela fez e tudo mais. Então, vamos ver. E vocês, o que vocês acham? Que vai ferrar aí, vai feder pro Neymar? Acha que ele vai acabar se livrando dessa? Ou ele já tá condenado e era isso? E a Nájila vai se escapar? Será que ela vai se escapar? Mano, tá muito complicado essa história. Tá muito complicado. Muito complicado mesmo. E eu acho que não vai se escapar. Eu acho. Meu ponto de vista. Eu acho que nem ela e nem ele... vão acabar escapando. Acho que os dois ainda vão acabar sendo punidos. De repente, um por mais, outro por menos. Porque a imprensa sabe como é que é, né, cara? E no fim, agora enfogueiraram esse negócio do Neymar, dele tá sendo aí condenado por conta de divulgar a conversa que eles tiveram e tudo mais. Ah, mano, por favor, né, velho? Por favor. Mas eu acredito que ele não vá. Que os dois ainda vão acabar sendo punidos.
Mas eu queria muito que não, né, velho? Que o Neymar não aí se prejudicasse por conta disso. Mas quero saber a opinião de vocês. O que vocês acham sobre isso? Quem vocês acham que vai se ferrar nessa história? O que vocês acham? Quantos dias mais vai durar? E, mano, quero saber de vocês aí que assistem esse vídeo. Comentem aqui embaixo quem gosta também de futebol. Eu vou deixar aqui até no... De repente faço uma enquete ou até nos comentários que eu vou deixar aqui pra vocês comentarem aí, deixarem lá quem também gosta de futebol, beleza? Eu quero saber pra fazer uma enquete aí sobre a retenção do canal. Beleza, galera? Então é isso aí. Um forte abraço a todos. Nos vemos no próximo vídeo. Falou e fui! Show you how